Deus. A hora tiene jovens se repara, para dificuldades ia tal dalam, ia Bali, ia Malásia, ia Dubai, e ao até vacir, e me la confiona a mim. Tanto tem a mim, e me se capiar, e tinha raio. E me bara, que os barrai de né, e me ina ama mata barrai de né, e me dim servi, e me agora vai fazer, e me arrai la partida, e tendo com a insira se arrai para fazer. Porque ita triste, né? Laos, tamo Timor makakasia, Timor rico, mas tamo ser la confia, ona nina líder si. Anda di aquí liu babu ka vida, e arrai silu, arrai silu. E ama vai resir a fila, sir la coi fila, mas é malau budi kat fila. Dene ma nen kata ka, dene ma vida na sa minia, partido fratelin, e a dever moral, politica, dene arrai problema ser nen, tamo dene ma, amo se esforce. Mas é, sir ne be ke ne ba kliuron la coi sima, paciencia, né? Hau ela eu mano já na reforma vida sei da meu cabelo for para nação ou for e viu hau servir a minha família também está ema ela sabe para o dia nata e a missão do ali servir família servir estado do ano de se ela servir estado servir família mas quando servir família significa mais indiretamente servir o estado. Correto preparação de tenente general.